Alô, pessoal, Marcelo Duarte, pedido aqui do canal, tá? Estamos saindo aqui, ele é de Planaltina, Brasília, Distrito Federal, né? Talvez você se Planaltina, Distrito Federal. E nós vamos sair daqui de Anápolis. Nosso mapa simulado, nosso busão simulado, e vamos lá para a cidade de Brasília, beleza? Vamos ali dentro pegar o busão. Bacana, 8x2, lindo, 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 lindo. Tem a foto bacana dele aí, peguei essa foto aí no Google aí. Isso aí, vamos ligar o bicho aqui, ó. Ligou. Que bacana, 8x2 aqui, bacana, lindo, lindo, lindo as rodas aí. Ligou, o bicho já fecha aqui a porta. Já vamos saindo, né, pessoal? Já vamos saindo, soltar o freio de mão. E vamos lá pra cidade de Brasília, pessoal. Isso aí, saindo de Anápolis. Lembrando que vou tirar muitas fotos. Essas fotos vão todas pro nosso resumão, tá? Um show de slide, viu? A foto aqui, ó. Pedido do canal, né, pessoal? Só tenho poucas informações. Informação que eu tenho aqui, que era de Planaltina, aqui está aqui no palco MP3, que é um site de áudio, e você tem que me mandar, tá? Quando você pedir algum vídeo aqui pra mim, né? Então você mande aí o site palco MP3 ou sua música. Ali atrás lá tá o pessoal do grupo Terceiro Turno, nossos parceiros aí do comboio aí. Beleza. Isso aí, Marcelo Duarte. 2T, hein? Vou até marcar aqui. Se não, depois, ó, pessoal. Depois eu marco errado. Com 2T no final, viu, pessoal? Marcelo Duarte. Beleza, vambora, pessoal. Saindo aqui. Vamos pegar a estrada aí. Nós temos um bom caminho ainda aí. Temos 170, não, até longe. Tem que meter o pé. Fica muito longe, eu paro antes de chegar em Brasília. Pessoal, todo dia vídeos inéditos, viu? Não deixem de se inscrever no nosso canal, viu? Canal de divulgação, de bandas e cantores, viu? Nossos ônibus simulados, top show. Bacana, você tem que ter uma foto arte. Quando você pedir um vídeo aqui pra nós, você fala, eu quero um vídeo, tem que ter uma foto arte. Se você não tem uma foto arte, não dá pra fazer, né? O cara quer dar uma foto lá que ele tira no espelho, não dá. Tem que ser foto com as letras bonitas. Foto com o cara que faz isso aí, profissional que faz. Tem um cara aí que faz aí, que é o nosso amigo aqui, até estúdio. Já tem várias fotos, arte pra gente fazer ônibus aqui, tá? Beleza, vambora, vamos cair aqui pra mais uma lombada. Lombardi, Anápolis, nosso mapa simulado EAA Bus do Roberto Restanho. Isso aí, passando caminhão não, um carro aí na rua, pancadão, né? Estamos na época do pancadão, caso do final de ano, né? Seguinte, pessoal, Marcelo Duarte, isso aí, Jesus em primeiro lugar, tá certo, é nóis, meu. Brasília, Cristalina, Goiânia, Cuiabá. Então é isso aí, pessoal. Nosso mapa do Roberto Restanho é muito bom também. É um mapa simulado. Vou passar por aqui. Todo dia vídeos inéditos, pessoal. Deixa de se inscrever, não. Se você gostou aí do Marcelo Duarte, quer ver uma carreta top show dele, é só vocês compartilharem bastante. Eu tô tentando vir aqui fora aqui e tirar uma foto ali do marco da entrada de Anápolis aqui, ó, pessoal. Tirar uma foto bacana aqui pra gente pôr na capa, né? Beleza. Isso aí, na entrada ali. E essas fotos todas, pessoal, vai lá pro nosso resumão, viu? Resumão, o que que é resumão? Show de slide. Mais de 70 fotos, mas não é só de um cantor, é de vários cantores. Então a gente colocamos músicas aleatórias, músicas instrumentais, né? Brasília, 150 km, vamos meter o pé aí. Deixa eu aumentar um pouquinho, que o som dele abaixou, pessoal. Um pouquinho. Levante a mão pro céu, adore ao Senhor.
bacana. Bora. Show, vambora, vambora. Agora nós temos que andar ainda muito. Pegar aqui a estrada do Distrito Federal, em Goiânia. Em Goiânia, vamos pro Distrito Federal daqui a pouco. Foi daquele morro lá. Bora. Então, aí vai ser fotos, bastante fotos, né? Só que a gente não coloca a música do cantor, viu? O pessoal, eu tô explicando, porque às vezes o pessoal vem reclamar. Resumão, é um mix de muitas fotos que eu tiro aí, que eu jogava fora, não usava. Então agora eu uso todas no resumão, coloco músicas aleatórias, beleza? Forró, axé, sertaneja, tudo tem direito, né? Depende do dia, beleza? Opa, tá, o negócio tá feio aqui, hein? Tá subidão. Deixa eu ver a turma lá de baixo. Lá. Eita, tá segurando aí, né, pessoal? No nosso 440 cavalos aqui deu uma. Perdeu o empalo ali. Agora vamos ver o pé. Então é isso aí, pessoal. Gostou do Marcelo Duarte? Quer a carreta? Bora compartilhar e dar aquele joinha, viu? É o famoso like, né? E aí, se der 500 visualizações, tem carreta, beleza? Carreta top show, hein, pessoal? Aí, músicas, aqui nós tocamos de tudo, músicas gospel, música, tocamos funk, mas aquele funk pesado não, né, só funk paredão não, funk que toca em rádio, nós toca, nós faz aqui, fazemos sertanejo, sertanejo de raiz, sertanejo universitário, sofrência, axé, ó, tudo tem direito, a rocha, todos os ritmos, aquelas homenagens que nós fazemos aí, aqueles cantores que deixaram saudades, também já fazemos. Inclusive tem um aí que estão pedindo para mim, Paulo Sérgio. Vamos ver se eu consigo fazer, arrumar uma foto. Agora que os caras gostam de bloquear. Eu não faço, às vezes eu fico até cabreiro de fazer, porque bloqueia, né? Dá um trabalho para fazer o vídeo, o ônibus, a pesquisar uma foto certa. E aí os caras bloqueiam, fico muito macho. Isso aí, pessoal. Vamos lá, solta mais uma música. Daqui pra frente. Eita, tem batida ali, hein? Tem batida ali, hein? Bateram lá. Deu, eita, o cara. Tá dando zebra aí, ó. Tem alguma coisa aí. O caminhão aí. Tá possuído. Sei lá o que aconteceu ali. Tá levantando ali a traseira. É, o problema de Brasília. Brasília, quem mora em Brasília, tudo gente boa. Mas os caras que vêm visitar lá, que são. Vão fazer as leis lá naquele palácio lá que devia ser explodido. É que não presta. O pessoal de Brasília é tudo gente boa. Os cantores de Brasília, o povo, todo mundo de Brasília. Mas aquela turma que vai lá só no final de semana, lá pra enfiar o dedo na ferida do pobre aqui. Do povo, do pobre povo, né? É que não vale nada. Isso aí, pessoal. Marcelo Duarte. Isso aí, vamos passar aqui no. Esse pedágio que tem aqui. Sei que errei. Segura aí, tio, segura aí que eu vou entrar aqui até de Itapemirim, que eu não vou passar no sem parar. Bacana, bacana. Fusão ficou show. 8x2, viu, pessoal? Fusão. Dois eixos direcional da dianteira. E um também direcional na traseira. Esse de trás aqui, o último aqui é direcional também. E o tracional, né? A traseira também. É isso aí. 8x2. Olha na máquina. É o DD. Sonho de consumo de todas as bandas aí, viu? Chegar no seu sonho. E aqui é o seguinte. O grande e o pequeno tem o mesmo... Tem o mesmo... Mesmo ônibus, viu, pessoal? Vai no mesmo ônibus. Aquele que tem milhares de CD lá. Milhares de música gravada. E aquele que tá começando agora. Passo no mesmo busão, viu? Aí, Goiás. Vamos lá. Passo no mesmo busão, viu? Bacana demais. Aí. Eu sempre faço porque. Falo assim porque às vezes o cara fala. Ah, não, o cara lá teve um ônibus. Melhor não, nunca. Porque às vezes o ônibus do cara que tá começando, às vezes é melhor do que. Do que o. O que eu fiz do cantorzão que é mais famosão aí, tá?
Então é isso aí, pessoal. Estamos chegando aí. Vamos lá para Brasília, Salvador, Cristalina, Belo Horizonte. É para lá. Olha aqui. Salsa aqui. Salsa de acesso. Isso aí, pessoal. Todo dia vídeos inéditos, viu? Não deixe de se inscrever. Vou deixar na descrição então. Canal da Virgínia Luz, que é pra mim, YouTube. E vou deixar também a The Studio, pra você fazer uma foto bacana lá. É o cara, viu? Vai lá no canal dele, você vai ver. Isso aí, pessoal. Vamos lá. Acho que vou sair fora desse cara aqui. Vem aí. Isso aí, estamos chegando já. Boiadeiro aí na área. Boiadeiro na área. Vou tirar uma foto aqui dentro. Pra gente colocar no resumão. Capital do Brasil. Capital do Brasil tá judiada. Águas Claras, Taguatinga. Isso aí, ó. Plano Piloto, Formosa, Planaltina. Por aí, né? Isso aí, pessoal. Vamos terminar nosso vídeo ali, ó. Guatinga, Águas Claras. Vamos entrar aqui, ó. Isso aí, já vamos parar no nosso hotel aqui do lado. Agradecendo a todos vocês aí, os inscritos e aqueles que não são inscritos, que sempre dão uma olhadinha nos nossos vídeos. Tamo junto, pessoal do Facebook. Feliz ano novo pra vocês aí, viu? Você vê esse vídeo, já passou o ano novo, Natal. Aí, Marcelo Duarte, canta bastante, canta muito, viu? Muito boa a voz dele, muito boa o ritmo dele, arranjo, tudo muito bom, gostei demais. Repertório bom. Isso aí, pessoal, gostei demais. Vamos fazer a carreta, hein, Marcelo Duarte? Beleza, abraço. Isso aí, vamos desligar o bicho, pessoal. Desligou o bicho. Tem até aí, ó. Vai ter show hoje aqui, ó. Os botas já tá aí, ó. Vou descer aqui. Os botas já tá ali, ó. De segurança aí, ó. Dá uma força aí pro Marcelo Duarte, com dois. Não posso errar esse nome aí no título aí. Dois T aí. Isso aí, pessoal. Estamos com 13 minutos de vídeo, quase 13 minutos. Vou dar uma adiantadinha aqui, ó. Beleza? Obrigado, até a próxima. Fui.